E aí, Clan Sheldon aqui de novo. A gente tá vindo com BPM, o Bullets Per Minute, roguelike para PC, PlayStation 4 e Xbox One. Essa foi uma recomendação dada por um colega que entrou no nosso servidor Discord, o Fallen. Ele entrou, falou, joga Bullets Per Minute e saiu. Eu fiquei intrigado, né? Fui atrás. Eu achei esse roguelike que é um FPS ao mesmo tempo. Vamos jogar um pouquinho? Eu vou jogar uma run só. E vou jogar no fácil. Vocês vão ver, vou jogar no fácil? É difícil. Pá. Tá aí o nosso personagem, ele anda pros lados, pula. O diferencial desse jogo você deve ter notado. Tem uma coisa aqui bem na mira, ó. Você só pode atirar no ritmo da música. Você só pode praticar ações no ritmo da música. Exceto andar e pular. Andar e pular você pode ficar à vontade. Se você tentar tirar antes, ó, fora do ritmo, ele trava o nosso gatilho. Vamos lá, é tudo gerado, né, aleatoriamente, randomicamente. Os personagens têm várias habilidades, dá para coletar itens. Primeira área. Algumas áreas os inimigos derrubam moedinhas, sempre que concluir vai ter algum baú, algum prêmio. De vez em quando tem uns altares como esse, você oferece uma moeda que ganhou, aí você melhora seus atributos. A música é boa. Você tem uma nota aí para cada área que passa. Se você acertar o ritmo da música, você ganha os bônus. Olha, aumentamos o nosso dano. Achamos aqui um shopping. Tem essa cotovia com uma auréola. Ela é muito bonitinha e eu acho que dá para subir até em cima dela. Não tenho certeza. Não deu para subir em cima dela, mas ela é bem bonitinha. As cores são muito vermelhas, vocês podem ter notado. Mas isso é... depende da área, igual agora tá amarelo. Mas tem uma predominância de cor, dependendo da área que você esteja. Mas elas por elas, eu diria, né? Campeão em perder HP por qualquer bobagem. Acho um jogo muito difícil, ainda não zerei. Porque tem um altar que se oferece moedas e ele pode te dar algum prêmio ou não. Deu um inimigo. Se oferecer uma moeda, ele devolve uma moeda. Aí. Agora a gente ganha um escudo. Um escudo é 4 moedas, então tem vantagem. Temos agora 6 moedas. Vamos aproveitar a vantagem e a passeada. As áreas vão ficando com mais e mais inimigos. Nem sempre são só uns morceguinhos e umas lesminhas. Sair do ritmo da música. Limitamos a área de forma ok. Olha, isso aqui é bom. É um baú de arma. A gente joga com uma anja e ela é meio psicopata, viu? A arma é quase um instrumento, né? Uma extensão. Agora que a gente explorou toda hora, tá vendo? Toda área, ele vai abrir um mapinha. A gente pode voltar lá atrás e usar o restante dos itens que a gente pegou. A música é boa, bem legal a música. O que é isso aqui?
Pegamos um item que dá mais uma vida. Se a gente, por acaso, cair, podemos voltar imediatamente. Eu acho. Tomara. Vamos aqui no mercado do passarinho. Garantia. 25 de HP. 50 de HP. Então, bracelete, uma chave. Vou comprar isso aqui. Comprar isso aqui. Pronto, melhoramos a nossa sorte, parece. Vamos pro chefe. Todas as áreas têm um chefe. Gastamos dinheiro, esqueci de abrir a biblioteca. Terminar de usar as moedas. Oh, que sorte! Achamos. Achamos uma chave. Agora dá para vir a biblioteca e mostrar. Especial, ó. Esse especial é muito bom. Ele vai carregando, diferente desse aqui, ó. Lateral. Esquiva. Outra chave. Muito bem. Se enfrentar o chefe, normalmente é bem mais difícil do que os inimigos normais. Tem um baú ali, é isso mesmo? Como será que faz pra pegar? Pode emocionar. Concluímos o chefe. Deixa eu cair uma chave e sempre tem um baúzinho. Essa nossa aumenta as habilidades, todas elas ou uma só? Uma aleatória? Talvez. Temos o nosso HP. Vamos para a próxima área, 6 minutos. Essa área é meio avermelhada, o meu máximo foi quarta área. Eu ainda estou aprendendo a jogar, mas eu estou me divertindo, confesso. Todos os dias eu tenho jogado isso aqui. Escondido, isso, escondido. Aqui são aquelas portas igual o Bind of Isaac, que você entra, você toma dano para pegar o baúzinho. Abre. É troco especial, não é de nosso interesse. Vamos lá. Até para carregar, não tem que ser no ritmo da música. Deixa muito desafiador. Fizemos uma, fizemos uma boa área. Muitas moedinhas. Aqui é o Blacksmith, onde a gente pode comprar armas novas. Olha esta aqui. Essa aqui parece ser boa, hein? Vamos fazer o seguinte, vamos deixar por último isso aí. Vamos explorando e coletando moedas. Mais moedas. Aqui a gente faz uma oferenda para deuses da precisão. Deixa
já é uma área de chefe. Não era o que eu precisava. Bastante difícil falar e se manter no ritmo. Aqui é uma vida. Não é interessante a gente usar. As 21 moedas. Ó. E agora? A gente trocou, aumenta os efeitos de cura ou. Eu acho que eu vou manter. Ah, ele aumenta. Bom, vamos manter esse aqui. Os efeitos de cura. A gente pode ir no mercado e comprar um expansor de HP. Onde fica a porta? Os 21 moedas para fazer muita coisa. Aqui. Mind Play. Isso ou comprar uma arma nova? Eu vou comprar uma arma nova. O ruim é que a arma pode ser ruim. Isso pode acontecer, mesmo ela sendo tão cara. O ideal é sempre explorar bem a área, hein? Igual todo jogo roguelike. Vamos lá? Vamos gastar? Não. Já foi. O load dele é cruel, você tem que fazer um load no ritmo. Vendo lá. E aí, ó. Meio cruel. Para nossas habilidades. Vamos pro chefe. Normalmente esse chefe é onde a gente se arrebenta e tudo. Mas tem que tentar. Tem dificuldade com o ritmo desta música. Entrar no ritmo. Tem muita coisa perseguindo a gente. Está se complicando de novo. Aê! Conseguimos. Foi muito difícil. Melhorar nossa velocidade? Eu não gosto, viu, de ficar muito veloz. Mas tá bom. Essa arma não é grandes coisas. Vocês vão ver que a tonalidade do mapa muda completamente. Essa terceira área. Os inimigos vão ficando mais. Thank you.
Escorpiãozinho. Não vamos gastar dinheiro. Tem esses baús assim, ó. Três caveiras. Pode ter coisa boa, como pode ter só lixeira. Aqui é o banco? Olha que bonitinho essas criaturas. São do heavy metal. Parece de boa, ó. Ali é sou eu. Ó, chefe. Trampo, hein? O que a gente ganhou de prêmio? Nada. Às vezes isso acontece, de não vir nada. É triste. Ué, não teria que ter uma porta aqui? Ah, tá aqui. Mesmo, hein? Mais moedas, esse nosso especial é excelente. Aqui tem uma área de desafios, mas eu não recomendo fazer, viu? É muito difícil e às vezes o que você ganha não serve pra nada. Escudo de regeneração, a gente tem um escudo que dá mais uma vida, eu prefiro o de mais uma vida. Que a gente não precisa comprar mais HP, porque o nosso especial nos dá HP. Bom, prêmio. Oh, ok, eu fui tão no ritmo. Uma moeda ou mais uma moeda? Aumentando a precisão, cada vez melhor a precisão. Melhor a precisão, melhores resultados. Tá pegando aqui de baixo. Tiros perfuram ou uma bala ou mais vida quando vou manter o mais vida. Aqui é o Blacksmith. Poxa, eu gastei tudo na porta do Blacksmith, podia ter pego. Tem que ter mais coisas, né? Aumenta o dano com o ritmo perfeito. Agora a gente não pode mais errar. Vamos lá.
O Dagger que a gente conseguiu derrotar o terceiro chefe. Nunca. Bom, eu já fui tão longe. Ah, aumentamos o Crypt Arma. Isso que a gente queria de Natal. Eu não gostei muito da arma porque você tem que ficar. Você atira e depois tem que tentar colocar uma bala, sei lá, destravar ela. Tem um lado pra ir. A moedinha aqui, ó. Não dá pra curar. Os bichos é bruto. Eu poderia ficar parado até esperar o especial carregar. É sem tempo pra isso. Eu tenho que fazer atuações de chave. Nem pensar. Eu livraria. Eu não estou interessado em outro especial. A especial está ótima. Estou muito contente. Tem que olhar bastante pra cima, que os inimigos ficam muito bem escondidos. Sacrifício do slot por status. O que nós temos aí? Não. Tá com isso. Mercadinho. Temos aqui o mercadinho. Melhora a precisão por 7 moedas. A gente não tem. Na verdade, eu não entendi pra nada, não sei nem o que eu tô fazendo aqui pensando que comprar. Esses escorpiãozinhos, você não dá nada pra eles. Só que aí eles te derrotam. Quase. Sacrifício de chaves, né? Morrendo mini boss, hein? Eu acho que era pra gente ter morrido. A gente só não foi porque tá com aquele item que não deixa. Tá vendo? Ele desapareceu, o escudo. Não dava, que nos dava mais uma vida. Esqueci completamente dele. Desesperar. Bom, a gente não tem muito dinheiro para comprar nada em mercado. Então vamos sacrificar moedas. Melhoramos nossa armadura.
Vamos brincar aqui de sacrificar moedas. Ah, que fantástico. Tá bom, né? Tentar abrir um baú desse? Não, tivemos sorte. Eu só quero ir com o nosso especial carregado. Aí, vamos. Oh, caiu no buraco. Você tá enjoado. Vamos conseguir não, viu? A gente foi muito burro. E não deu tempo de entender os ataques deles, né? Eu cheguei nessa área, mas eu não me lembro de ter ido no chefe. Talvez eu tenha ido, mas eu morri tão rápido que eu nem sequer entendi. Back to main menu. É isso aí, pessoal. Tá aí a nossa anjo psicona. Muito bom esse jogo. Recomendo aí. Quando estiver baratinho, eu acho que tá baratinho. Experimentar, quem gosta de FPS e também de roguelike é uma boa pedida. É assim, gostaram do vídeo? Deixa seu like, se inscreva no canal, dá uma olhada em nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania, recomendações. Deixa um comentário pra gente sempre gosta de estar lendo e fica assim. Até o próximo vídeo. Viva a amizade!